Então, galera do YouTube, tá com o like, se inscreva no canal MJR na área. MJR de confiança, tudo é registrado, tudo é olho a olho, o cliente acompanha todo o procedimento. A gente vem aqui verificar, dar uma olhada, né? Nem pela revisão, porque o cliente deixou bem claro que a máquina, no estado de funcionamento elétrico, está perfeita, apenas que ela está fazendo alguns barulhos. No meu ponto de vista, não está tão barulhenta tanto como outras máquinas aí que vocês já viram, né? Na parte da centrifugação, vou esperar ela aqui puxar o embalo dela total, para me ver aqui que barulho é esse. Pronto. E deixando bem claro que na parte da agitação, ela tá com um barulhozinho, mas não tá tão ruim, entendeu? Então é isso aí, galera. Tô com uma máquina aqui BWC06, que é o modelo da máquina, uma Brastemp, certo? E já a gente vai voltar pra gente ter certeza aqui. Até agora eu não tô vendo nenhum problema aqui na máquina. Dá só uma pausa aí. Então, galera, nós estamos aqui na residência do cliente, a lavadora Brastemp BWC06, mostrando aqui a vocês. Pelo tempo de uso, essa máquina, o cliente disse que já tem uns 20 anos. E ela tá bem limpinha, viu, gente? A dona da máquina tá de parabéns em relação à manutenção. Mas de qualquer forma, veja aqui a quantidade de crosta que tinha aqui. Isso aqui, gente, ó, é ferrugem, muita perda aqui na parte do eixo do mecanismo, tá? Muito aço, ferro, ferrujado aqui, certo? Então, galera, a máquina já tá bem adiantadazinha. E depois eu vou mostrar a vocês aí o antes e depois da limpeza dela e o resultado da máquina, tá? E a parte da manutenção do kit mecanismo completo. E também vamos ver se o mecanismo está em condição de uma manutenção geral, tá bom? Vai tacando like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, é o que eu sempre digo, sucesso de negócio, gente, você me ajuda e eu ajudo vocês. E mesmo que você não me ajuda, eu vou lhe ajudar, porque Jesus disse que amar o próximo como a ti mesmo. Então, tamo junto, continue no vídeo. Vamos lá. Então é isso aí, galera, nós estamos na residência do cliente, né, como vocês sabem. A parte top, galera, é que o cliente acompanha aí todo o procedimento da máquina, beleza? Isso eu acho muito mais bacana, sem dúvida. Mostrando a vocês aí como é que a gente retira. Retiração são esses 4 parafusos da base, certo? O parafuso do eixo, né? Da polia. Sacou fora. Caixa de engrenagem, da parte de centrifugação. Lembrando que dentro do mecanismo tem a engrenagem, certo? Botou ali, show de bola. Bem aqui tem uma presilha, certo? Essa presilhazinha aí, você vem aqui, ó, com uma faca ou com uma chave de fenda. Bota aqui, bota ali, forrou, já era. Você vem aqui e aplica aqui, gente, ó. Pronto. Pronto. Libera aqui a empresa do gatilho, a mola, seu tecido de aterramento, beleza. E aí, galera, vem com tudo. Já a gente volta. Então, galera, a máquina está bem adiantada. O mecanismo da máquina do cliente é esse daqui, ó. Não teve condição de fazer a manutenção. Olha a situação. Aqui, ó, não tem como, galera. Ali, ó, não tem como. Então, para não deixar o cliente sem a máquina, eu tenho um mecanismo zerado, seminovo, certo? Quem bem é profissional sabe que fazendo a manutenção de forma profissional, esse mecanismo aí aguenta bastante. Então, gente, aqui é um mecanismo, não tá arriscado. Isso aqui você sabe que com mecanismo de aço, quanto mais o retentor ele roda, mais fica cromado aqui, ó, certo? Colocamos um retentor novo, o retentor novo da caixa de engrenagem. Aqui é o velho e aqui é outro velho, tá? Que é o daqui, ó, do cubo, certo? Então é isso aí, gente. O óleo da caixa, olha aí, gente, ó, intacto, original da Brastemp e Cons, beleza?
E agora vamos fazer a montagem dela com um novo eixo. O eixo dela, gente, ó, vocês podem ver que ainda tá intacto. Dá para aguentar bastante tempo, mas vamos colocar o eixo novo, tá bom? Então é isso aí. Então, gente, o mecanismo foi feita a manutenção, tá ali, ó, o eixo novo, retentor novo, certo? A manutenção do tanque, galera, ó, caprichou. Ali, ajudante aí, 10 anos. Quem não conhece aí, ó, show de bola. Manda aí um alô aí, galera. Manda um alô, aí. Então é isso aí, galera, tá caprichando, tá se garantindo. E vamos fazer a montagem aqui, beleza? Então, galera do YouTube, tá bem adiantado, mostrando aqui a vocês a montagem aqui. Colocado aqui o freio, botar o kit mecânico, foi feita a manutenção completa. A gente conseguiu com o cliente, tá? Pra poder deixar a máquina do cliente aí funcionando, tá? É isso aí, montando aqui, estão acompanhando aí. Se vocês estiverem gostando, manda o like pra dar uma força aí. Já foi, centralizador tá no local, beleza? Vou encostar aqui esse parafusinho. Travou. Vamos terminar agora aqui os apoios. Show. E aqui é assim, galera, minha rotina é essa. O cliente acompanha todo o procedimento aí da máquina, manutenção, reforma da máquina aí, dependendo muito do caso, do espaço. No caso de uma reforma, vocês sabem que para aplicar tinta, né, aplicar o aparelho, fazer o polimento, é algo que dá muito trabalho. Então, nesse caso aí a gente aqui, eu vou dar uma pausa aí, galera, que eu tô vendo que isso aqui tá um pouco desgastado. Vamos pronto. Então é isso aí, galera, ó, troquei esse centralizador, a borrachinha dela, a mola da atuação de freio estava desgastado, a dela eu joguei até para ali, beleza? Então agora vamos colocar aqui o motor no local, certo? E vamos colocar os parafusos e vamos acochando aqui aos poucos. Já foi. Quero que valorize que você tem, por seu ser, você é alguém tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor, e nesse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar o valor que você tem. Oh, eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo
Aqui, ó. Se move em você, até com gemido inexprimível, inexprimível. Aí você pode então perceber que pra ele é algo importante de ser. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem o valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem o valor, nada de ficar sofrendo angústia nesse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Tá, Paulo? Então é isso aí, procurando aqui o parafusinho. Vou botar aqui no local o parafusinho. Aqui agora a chave. Quero que valorize o que você tem. Você é o ser, você é alguém, mas é tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor, e nesse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Oh, eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemidos. Aqui, galera, a gente tá dando uma coxadazinha a mais na corrida. Beleza, show de bola. E aqui tá finalizado, certo? E vamos dar aí corte aí. Então, galerinha do YouTube, a máquina está finalizada, né? Deu uma agitaçãozinha, ficou mais silenciosa e agora tá fazendo a parte da centrifugação. Então é isso aí, galera. A máquina está finalizada, o cliente acompanhou todo o procedimento e aqui a assistência técnica MJE Confiança. Pode confiar no meu trabalho, tudo é registrado, tudo é gravado e tamo junto.